Ah, legal, é emoção. Falei com o geral e acho que passou muito rápido esses 100 jogos. Sempre foi um sonho jogar num time grande como o Santos. Então, tá realizando, fico muito feliz. E espero que venha mais 100 aí pra ver se eu chego no Renatinho e no Elano. Valeu!